Fala, galera do Orbit, aqui Felipe Lucato, mais uma vez aqui apresentando um Orbit Tips hoje com um convidado especial, um rockstar de pernambucano, Lucas Suassuna, que compartilhou com a gente lá no Retina Tips e no Orbit um vídeo muito legal essa semana, e a gente convidou ele para vir aqui falar e conversar. A ideia do Orbit Tips é sempre essa, né? Uma vez que a gente posta lá no Retina Tips um vídeo em inglês, um vídeo curto. Aqui a gente tem tempo para ir pausando o vídeo e conversar com calma sobre as dicas dele e dar mais detalhes, né? Lucas, brigadão por compartilhar com a gente, obrigado por ter mandado o vídeo para a gente, obrigado por ter aceitado participar aqui da discussão também. Lembrando todo mundo que queira participar, né, ou no Orbit ou no Retina Tips, manda um e-mail para a gente, manda um direct, fala que quer enviar um vídeo. Você não precisa ter um vídeo pronto, editado. O Lucas, por exemplo, mandou o vídeo todo, antes a gente faz a edição, faz o texto, faz a narração, manda de volta para alguma possível correção e depois a gente posta lá no canal. E aí, Lucas, tudo tranquilo? Tudo certo, Felipe. Valeu aí pelo convite, viu, que eu agradeço. Foi uma honra imensa ter participado aí do Retina Tips e estar aí com vocês, o pessoal do Orbit. E foi legal porque vocês editaram o vídeo de maneira perfeita, né? Assim, eu até fiquei extremamente chateado porque o nome da paciente apareceu algumas vezes e eu não tinha percebido isso quando gravei. Mas na edição de vocês conseguiram tirar esse nome e fazer tudo do jeito que tinha que ser mesmo. Ficou muito legal. Então, agradeço aí a oportunidade, muito bom. A gente tem sempre esse cuidado, né? Às vezes aparece mesmo no cantinho da tela e tudo, e a gente consegue com a edição corrigir essas coisas. E outra coisa é que todo vídeo tem alguma coisa interessante para falar. Às vezes a pessoa fala: ah, tem um vídeo aqui que ficou a imagem bonita, mas não sei se é legal. Mas sempre tem algum trecho da cirurgia que a gente vai focar e que a gente vai falar sobre aquilo ali, né? Não necessariamente precisa ser uma cirurgia bem ilustrada, de cabo a rabo, nem nada disso. E explicando, né, eu falei que o Lucas é um rockstar aí, porque recentemente eu tive o prazer de ir para Recife e ver a banda dele tocando. O Lucas é vocalista da Reflexo Vermelho, uma banda super legal de rock, de pop rock, formada somente por oftalmologistas ali, a galera da FAV, e foi muito massa, foi muito legal ter visto vocês tocarem aí, Lucas. Então vamos Ah, foi começar muito aqui. legal receber você. Foi uma coincidência maravilhosa você ter conseguido ir para esse show. Foi massa. Deixa eu começar então. Eu vou colocar o Vamos seu lá. vídeo aqui e eu vou iniciar ele. A gente vai pausando. Eu não sei se faz tempo que Beleza. você operou, se você lembra de detalhes desse caso, mas a gente colocou Eu esse título. lembro. Colocou o Perfeito. título de melhorar a visualização durante o peeling de uma membrana epirretiniana, porque tem algumas coisas bem ilustrativas, bem interessantes de falar no seu vídeo. Você lembra algum detalhe assim de como era o caso, mais ou menos a idade, quanto tinha de acuidade visual? Você lembra tem esses detalhes, Lucas? Não. Aí eu já talvez não tenha tantos detalhes para lhe dizer, mas assim, era uma paciente do sexo feminino, tinha mais ou menos 55 anos, e ela operou de catarata comigo os dois olhos, e um dos olhos ficou muito bem a acuidade, e o outro olho não ficou tão boa, e quando a gente foi fazer, né, ver o OCT, realmente tinha uma membrana epirretiniana. E aí eu conversei com ela bastante, ela era uma paciente até bem insegura em relação a fazer uma segunda abordagem, né, quando eu expliquei o que seria uma cirurgia mais complexa, uma cirurgia mais demorada. Mas ela conseguiu estabelecer uma relação muito boa comigo em termos de confiança. E aí a gente fez a cirurgia com uma relação médico-paciente muito positiva. E aí, realmente, essa membrana, ela era, se eu não me engano, uma membrana grau 4, grau 3, na verdade. E a acuidade dela, eu acho que estava em torno de 20, 100, 20, 150, alguma coisa assim. É uma baixa divisão importante, né? Às vezes É. é um caso do dia a dia. A gente atende muito paciente com membrana. É legal tentar classificar. O OCT tem uma classificação de Goveto que fala em estágios da membrana, e a gente consegue, com esses estágios, dar o prognóstico um pouco, né? Então, no estágio 4, onde já tem aquele tecido foveal ectópico em cima da fóvea, às vezes você tira a membrana, mas a visão não melhora. A chance dele ficar melhor que 20, 40 no estágio 4 é 5% só, por exemplo, né? Mas tem baixa divisão, metamórfico, tem que operar, sem dúvida. Aqui na edição, né, quando a gente viu o vídeo e tudo, a gente percebeu, vocês usam bastante lá na FAV o sistema com o Eva, né? Com o Eva mesmo, colocando Isso, ali nós usamos muito Eva e o Constellation também.
Então, no início, tranquilo, um paciente já pseudofásico, colocando trocata e posicionando a infusão. E na primeira dica que a gente dá de visualização, é uma coisa que é legal no seu vídeo, que nem todo mundo faz, que às vezes é entrar com retroiluminação e tirar um pouquinho da opacidade que tem no vítreo anterior, né? A gente lembra da hialoide posterior, mas tem que lembrar também que tem a hialoide anterior. E às vezes você pode aproveitar também, se tiver já uma opacidade de cápsula, já criar uma abertura na cápsula posterior para ajudar a melhorar a visualização do palo posterior quando você precisar fazer o peeling, né? Então achei isso bem Perfeito. legal. Tá bem ilustrativo aí no seu vídeo, que entra, vai com corte alto ali, às vezes antes mesmo de colocar o baion ou uma lente de contato. Na sequência, a gente falou do descolamento da hialoide posterior, a gente sempre checa, né? Vai do lado do disco e fazendo a vitrectomia do core, e depois removendo um pouquinho da base vítrea. E isso eu achei interessante Importante também. lembrar, né, Felipe, em relação à indução do DPV, que a iluminação tem que estar voltada, principalmente para os F1s, né, quem está começando a operar, a iluminação tem que estar voltada para a periferia, né, a gente às vezes quer colocar ali a iluminação diretamente para o disco, que é onde a gente está com vitrectomia, mas na verdade a gente está descolando a hialoide, enquanto ela está ali soltando do vítreo da média periferia para a extrema periferia, a gente tem que estar olhando essa extrema periferia para ver se está induzindo alguma rotura, para ver se está fazendo alguma tração, né. É, perfeito. A técnica ela fala para você ir ao lado do nasal do disco, né? Com o cutter apontando para o lado oposto, porque normalmente ali que você consegue engajar mais fácil. Sobe o vácuo com calma, não precisa pisar de uma vez, né? E vai devagarinho movendo. Uma dica que eu gosto de dar também, já que você falou do pessoal começando a operar, é a distância do seu instrumento para a sombra dele, né? Isso ajuda a saber se você está muito pertinho da retina ou não. Então, se você olhar ali, a sombra, ela vai junto. Deixa eu cadê minha mão aqui na câmera. Quando você está próximo da retina, a sombra e o instrumento, quanto mais próximo tiver um do outro, mais próximo você está da retina, né? Então, uma coisa que eu uso bastante nas vitrectomias, no geral, é essa sombra. Durante a troca também, inclusive tem a troca aí que você faz, quando você precisa ficar na superfície, vamos supor, está tirando óleo, e você toca aonde está a superfície, que é normalmente onde estão as gotículas de óleo, ele faz um pontinho em cima da sua sombra, né? Como se ficasse um pingo no i. Então, essa coisa de guiar pela sombra é uma dica legal também. E essa da iluminação, com certeza, vai acompanhando, né? Ilumina para a periferia para ver se você está conseguindo induzir o DVP direitinho. E Isso. isso eu achei interessante. Você faz isso de rotina, para De corar? rotina. Isso. Faz a troca para A ficar troca. só um pouquinho de líquido lá no polo posterior e para o seu corante ficar um pouco mais concentrado e melhorar a qualidade, né, de como você está corando a membrana limitante, não é isso? Perfeito, exatamente. Eu Olha lá. deixo o mínimo possível, né? Deixo ali o soro, o BSS, mais ou menos ali no polo posterior, entre as arcadas temporais e coloco as luzes só dessa forma, né, para deixar mais concentrado. Olha ali o pinguinho no i que eu falei da sombra, né? Isso, Então, para perfeito. saber se você está na interface ou não. Eu Então, isso aprendi isso com você mesmo, no seu canal. foi. Muito didático. E aí a gente cora com. Isso é interessante porque quando eu comecei o fellow, e muita gente que dos fellows mais velhos na minha época, primeiro eu ia operar uma membrana, aí pegava azul, tripã. Às vezes diluía com glicose, né, para ela pesar mais, colocava e corava primeiro a membrana, depois tirava a membrana, depois ia decidir se ia fazer o peeling de membrana limitante interna ou não, aí usava o azul brilhante também para corar a membrana limitante interna. Às vezes ela já tinha saído junto com a membrana EPI, às vezes não. Mas eu inclusive no Retina Tips, em vídeos mais antigos, a gente já deu essa dica, né? Muita gente opera assim, já usa direto a membrana limitante interna, porque a gente consegue corar a membrana epirretiniana de forma negativa, né? Um efeito negativo. Então, fica tudo azul onde tem a limitante interna e ela não cora ou fica bem delimitado, sem corante a membrana epirretiniana. E esse caso ficou muito bonito, né? O vídeo que eu tenho do Retina Tips que ilustra isso lá no passado não ficou tão ilustrativo quanto o seu. Assim, dá para ver muito bem a área da membrana epirretiniana que não cora a membrana, a
E aí, Felipe, eu queria já contar, aproveitar esse momento do vídeo para contar a história de como a gente, qual foi a motivação para acontecer o que vai acontecer no vídeo agora, né? Que é a utilização do filtro de cores do Ingenuity. Porque o que aconteceu foi o seguinte: eu fui para o Congresso Brascas e percebi que estava falando muito no Ingenuity para o segmento anterior, para visualizar melhor a hex anterior, no momento de fazer a cápsula hex anterior, usando o filtro monocromático. E aí, por coincidência, um pessoal do Altino Ventura tinha chamado o representante do Ingenuity para resolver algumas questões de visualização lá, no nosso serviço. E aí eu peguei ele, né, pelo braço e disse: Ó, vamos fazer aqui o monocromático para a gente ver melhor a cápsula hexes. E aí ele fez, não só ele botou o filtro padrão, como também ele fez um ajuste fino de vários parâmetros para melhorar ainda mais a visualização naquela situação. Aí, na mesma semana, eu tive um caso super difícil de buraco macular, que eu não consegui visualizar bem a membrana limitante interna. Foi um caso super difícil, que teve vários pontos de sangramento, uma membrana extremamente aderida, uma membrana limitante interna extremamente aderida. E aí eu pensei, não, eu preciso usar o Ingenuity para melhorar essa visualização. Aí eu falei com ele, aí eu comentei, né, não tem como a gente fazer um filtro semelhante para visualizar a membrana limitante interna. Aí ele falou, é uma coisa que não é muito feita, não é muito difundida, mas a gente pode tentar, eu acho que pode ter um bom resultado. Aí por isso que a gente fez essa cirurgia dessa forma, ele veio um mês depois, e foi exatamente essa cirurgia com o representante do Ingenuity para tentar entender qual seria o melhor filtro para ver melhor a membrana limitante interna. Então, isso aí que a gente está vendo é sem o filtro, e aí a gente vai ver já já as possibilidades de filtro no momento da cirurgia, a gente tentando criar ali o melhor filtro para ter esse contraste melhor. É legal, eu sou super fã dessa função, né? Às vezes que eu não tenho Ingenuity na minha clínica, mas eu usei ele bastante, e inclusive na época da pesquisa que eu fui com vocês, a gente usou Ingenuity. Ficou aqui na clínica um tempo o Ingenuity, eu usei ele bastante e eu sempre tentava. E às vezes ele é difícil você colocar quais são os settings para chegar para alguém e falar: não, se for limitante, coloca essa aqui, né? Porque às vezes varia de preferência do cirurgião, às vezes varia com o microscópio que a pessoa está usando, ou varia de peculiaridade do paciente ou não. Mas é legal você testar, né? Você quer fazer alguma Isso. coisa, coloca ali nos presets que o aparelho tem, e depois ainda você mexe no ajuste fino, né? É legal ter alguém do seu Isso. lado para fazer isso. Entenda. E a orientação que eles dão é justamente que a gente faça esse ajuste fino para cada aparelho de microscópio, com cada iluminação e para cada cirurgião também. Porque aí todas essas variáveis vão mudar, né, o ajuste fino que vai ser feito na hora. Então é importante lembrar isso também. E aqui você começa a testar, no vídeo a gente mostra, né? Você passeando pelos filtros, está desligado, depois no Isso. azul, A gente foi depois no visualizando o que é que poderia ser melhor, né? E aí a amarelo, conclusão que a gente chegou. olha como piora no verde, no monocromático, que é bom para Isso. cá, mas às vezes não fica tão bom no. Isso. E aí a conclusão que a gente chegou é que o filtro amarelo era o melhor, porque ia dar mais contraste entre o azul e o amarelo da retina não corada, né? Aí seria legal, você consegue voltar aí para a gente mostrar os detalhes? Consigo? Pronto. Essa imagem que eu lhe passei é justamente os detalhes da configuração do Ingenuity, né? Então você vê que ele consegue alterar contraste, gama, brilho, saturação. E aí a gente vai fazendo esse ajuste fino a partir daquele filtro base que a gente achou que o melhor era o amarelo. E aí a gente foi fazendo esse ajuste fino. Nesse momento ainda não tinha filtro. Como eu nunca tinha visto ninguém usando esse filtro, eu pensei, não, eu vou fazer primeiro, levantar o primeiro flap. E aí com base nesse flap eu vou fazer o ajuste fino para depois eu ver, continuar fazendo o peeling da membrana, né? Limitante. Aí Seu você vai ver vídeo que eu vou também é levantar. didático. Ia falar que seu vídeo Oi? também é didático na técnica de iniciar o peeling, né? Porque a É. gente lembra sempre de começar do lado temporal, porque se tiver um touch ou tiver alguma lesão de camada de fibras, ele não fica um defeito arqueado, como pode ficar se você der um touch na região nasal. Então ali você começa na parte temporal inferior, que é melhor ainda, porque se tiver algum escotoma relacionado ao peeling, vai ser no campo superior da visão, não numa área de leitura, né? Mas perfeito, você primeiro pega a limitante, belisca um pouquinho, solta. Criou uma roturinha ali na limitante, depois é só tentar levantar o flap. Então, além de melhorar a visualização, o vídeo é bem didático nessa questão do peeling também, do pinch and peel, Só um né? instante. Pode falar. Alô? Alô? Tá ouvindo? Agora foi. Sim. Acho que entrou em conflito aqui algum aparelho aqui da minha casa. Agora foi. Diz aí. Beleza. Então, aqui iniciando o Eu não primeiro. escutei o que você falou agora no final, mas diz aí, vamos lá.
Eu estava falando sobre como o vídeo seu é didático também para esse início do peeling, né? Que na técnica Entendi. de peel, você vai na parte temporal, cria o primeiro flap ali, você cria a primeira roturinha e depois vai com a pinça para levantar ele e começar o peeling. Perfeito. Pronto. Aí agora a gente tá vendo o filtro agora ligado, né? Se você voltar um pouquinho para a gente poder comentar esse o momento que o filtro está desligado e aí a gente agora pronto. Então esse aí seria o olho sem filtro, né? A imagem sem filtro, sem ajuste de cor nem de nada que a gente comentou. E aí agora aplicado o filtro a gente consegue ver melhor a membrana corada com azul e a retina não corada subjacente já sem a membrana, fazendo um contraste melhor, né? Entre a membrana e a retina. E aí foi esse o que a gente, no momento, a gente conseguiu de melhor qualidade de visualização. Aqui você acha o plano e já começa a área que tem limitante junto com a membrana EP, né? E a outra coisa que eu acho didática do seu vídeo é a forma que você dobra sem puxar a membrana para cima, especialmente na hora que vai tirar a membrana de cima da fóvea, para não causar um buraco iatrogênico, alguma coisa. Então, você vai como se fosse dobrando uma página de um livro mesmo, né? Vai tangencial, usando uma força tangencial, sem muito, sem puxar muito para cima, para não correr o risco de abrir um buraco de macro. Uma coisa importante para se comentar nesse momento também é que a gente tem que lembrar que o fundo do olho é como se fosse uma bacia, né? Como, sei lá, como é que eu posso dizer? Uma tigela, né? Então ele é côncavo. A gente não pode fazer esse movimento de maneira totalmente horizontal, né? A gente tem que tangenciar a retina e lembrar que em algum momento a gente vai tocar a retina se a gente tiver completamente horizontal esse movimento, né? Sim. E era uma membrana bem espessa mesmo, justifica uma baixa de visão importante que ela tinha, né? E ótimo, depois você faz a troca de novo. Você não teve rotura nesse caso, né, Lucas? Ou, pelo menos no Não. vídeo não identifiquei. Não tive rotura, não. A Mas é uma troca. rotina minha ainda fazer. Quando eu induzo o DPV, eu percebo a hialóide muito aderida, posterior, fazer o laser 360 e fazer uma troca. Eu não costumo fazer laser 360 se não tiver uma retina periférica muito frágil. É claro que pacientes automíopes com uma indução de DVP muito. Você via que o vítreo tinha uma adesão anômala. Esses pacientes que têm buraco de mácula, ou às vezes que têm membrana epirretiniana, a gente sabe que tem uma visão, uma adesão vítreo retiniana anômala, né? Então, às vezes vale a pena fazer mesmo. É um tema controverso. Tem cirurgião que faz em todos os casos. Eu costumo fazer só em área de fragilidade ou em área de rotura mesmo. E nesse caso, se não tem rotura, a troca também tem cirurgião que faz, tem cirurgião que não. Eu costumo fazer, até porque o ar ajuda a selar um pouquinho e não precisar de sutura nas esclerotomias, né? Eu também costumo fazer no final. E Perfeito. lembrar de revisar a base ali, o vídeo mostra também você no final, depois da troca, ir deitando e avaliando direitinho a parte periférica. Exato. É isso aí, Lucas. Muito bom. Excelente vídeo. Sempre que tiver um vídeo bom, manda aí pra gente postar lá no. Deixa eu tirar aqui. E eu queria agradecer mais uma vez sua presença aí. Agradecer todo mundo da FAV que me ajudou muito na pesquisa, o ano passado. E é isso. Eu que agradeço, viu, a presença, a oportunidade de estar aí mostrando a cirurgia. E fiquei muito grato, de verdade, pelo convite. E com certeza vou mandar outros vídeos aí. Vou continuar produzindo e vou mandar, sim, em outros momentos. Beleza, Lucas. Um Valeu, abraço meu e amigo. Tudo de bom, abraço. viu? Tchau, tchau. Valeu.